Mais uma debulha de milho em Hidrolândia, do Ibaí, Bahia. Sertão da Bahia, semiárido. Estou aqui próximo da vila de Hidrolândia. Olha lá a Serra Azul. Lá está na Serra Azul. Aquele branco lá é a Fonte Grande de Hidrolândia. E aqui o pessoal na debulha do milho. Eles costumam debulhar milho bem pela manhãzinha. Eu estou aqui pela manhã. O reboque já tem algumas sacas de milho em cima. Como o milho é pouco, eles já vão debulhando e colocando em cima. Aí não tem mais que voltar atrás para pegar as sacas. Então, quando termina uma ruma de milho, ruma esse monte aqui, viu? Quando termina, eles já jogam as sacas em cima. Já jogam em cima e vem trazendo. Estão preparando aqui para iniciar. Tudo pronto, as broacas estão cheias, o trator funcionando. O trator funcionando, é hora de começar a debulha. Tem que ser rápido para não faltar milho na máquina lá. A máquina não pode funcionar vazia. Por isso essa correria. Sou o professor Romilson Queiroz, fazendo mais esse registro de debulha de milho. Aqui no Nordeste, semiárido, baiano. Sessenta quilos.